Fala, seus viciados, tudo bom com vocês? Eu sou a Kenny e hoje eu vim trazer para vocês mais um vídeo de Stardew Valley, mais um vídeo um pouco diferenciado, um vídeo para pegar todas as nozes douradas lá da Ilha Gengibre, só que em ordem meio que cronológica, que muita gente, assim como eu, já fiz um vídeo mostrando onde tem todas as nozes douradas, né? Só que eu nunca fiz um vídeo em ordem cronológica. Vou mostrar como a gente pega a partir da primeira vez que a gente vai ali na Ilha Gengibre e o que que a gente vai ir precisando, né? Então eu quero ir lá na Ilha Gengibre e mostrar pra vocês em ordem cronológica e quero mostrar pra vocês todos os itens que eu tenho aqui. Antes disso, eu vou pedir pra vocês não esquecerem de deixar o like, que é muito importante. Se inscreve aqui embaixo se ainda não for inscrito, ativa as notificações e deixe em comentários, tá? Vale lembrar que aqui na descrição tem um link pro Discord do canal e lá tu é notificado cada vez que tem um vídeo novo, cada vez que eu começo uma live, entre outras coisas. E eu estou jogando Stardew Valley Expanded em live, não estou jogando ainda aqui no canal, mas em live sim, estou jogando. Tem o link da live aqui na descrição, então não esqueçam de passar por lá, tá? E bom, sobre as coisas que eu preciso levar, eu tenho aqui todas as minhas ferramentas, levem todas elas até o regador, isso é muito importante, levar todas elas. Levem também peneira de cobre, estilingue com pedras, levem receitas que te dê mais velocidade de movimento, isso vai ser muito importante para que tu consiga pegar o maior número de nozes possíveis, coisas para te recuperar tua energia e tua vida, né? Fertilizante que aumenta o crescimento das plantações, pelo menos 3, um aspersor, semente de trigo, semente de alho, semente de melão, um baúzinho, bombas, muito importante. Bloco de flauta, tem que levar 5. Esse bloco de flauta a gente consegue só depois de fazer amizade com a Robin, ela dá a receita pra gente fazer. Levem também totem de chuva e totem de teletransporte pra praia. Água marinha, rubi, jade, topázio e ametista. Então vamos lá pra ilha. A primeira coisa que eu digo pra vocês é que vá mais o mais rápido possível. O dia que vocês quiserem ir pra lá, não cuidem da fazenda. O ilha ele começa a abrir depois que o barco ficou pronto, a partir das 8 horas da manhã. Então vá pra lá o mais rápido possível. Eu já tenho aqui, ó, o totem de teletransporte pra praia e eu já vou utilizar ele pra ir pra lá. E bora! Essa é a primeira vez que a gente vai, que eu vou no caso, então dá essa cutscene da gente indo. Já chegamos aqui na ilha, então vamos começar. Aqui já tem umas minhoquinhas, sempre muito importante pegar as minhoquinhas daqui. Aqui tá o Léo, que é o personagem novo daqui desse mapa. Deixa eu pegar aqui os homens de Odos. Vamos começar aqui pelo lado mesmo. Aqui a gente já pega a nossa primeira noz. Ó, aqui temos a nossa primeira noz, já apareceu ali. Aqui em cima a gente sobe aqui. Ali em cima tá o Léo, ele não vai conversar com a gente por enquanto. E aqui a gente é obrigada a dar uma noz pra esse passarinho aqui, pra esse papagaio, que daí ele vai começar a dar dicas pra mostrar pra gente onde tá algumas nozes, tá? E aqui a gente pode ir falando com ele e ele vai falar onde tem as nozes, vai dar dicas, né? Ele falou uma árvore muito perto, é aqui no meio mesmo, ó. Clica aqui, já vem a outra noz. Estamos com. Pegamos, no caso, duas nozes. Aqui a gente tem uma que a gente pega. E esse aqui é o Santuário dos Pássaros. Aqui a gente vai ter que colocar alguma dessas joias aqui. Só que esses pássaros aparecem em dias de chuva. Então, o que que tu precisa? A gente precisa que chova para acontecer, para os pássaros virem. Só que a gente pode colocar essas joias também sem que os pássaros apareçam. Só que é bem difícil colocar assim, porque são 5 joias e são 4 totens aqui. Então é bom que chova pelo menos alguns dias. Vou botar aqui já para chover no próximo dia. Os totens de chuva funcionam aqui. Isso é muito importante e muito bom também. Vamos aqui para cima já. Aqui tá o foguinho, ele pede mesmo pra gente seguir ele, mas eu não vou seguir diretamente, que eu quero já mostrar as outras nozes aqui pra vocês. Aqui tem uma. Aqui tem outra. Aqui já foram duas. Aqui, três. Quatro. Cinco. Seis. O foguinho vai lá pra cima, a gente é obrigado a ir pra lá, tá? Aqui tá o foguinho. Aqui, sete. Oito. Aqui a gente usa o estilingue lá na árvore. Aqui. Aí. Tá.
A gente já pegou 11. Se eu não errei na conta. Bom, aqui a gente pegou 11, tá? Deixa eu entrar aqui, que é aqui que o foguinho manda a gente entrar. Ó, aqui tá o foguinho. Daí, pra passar aqui, gente, por isso que eu falei que é obrigado a gente usar o regador, tá? A gente pode passar por aqui, pra ir ali em cima, só que eu não vou ir agora. Agora eu quero mostrar pra vocês as nozes que a gente pega por aqui, pela área mesmo, e fazer essas missõezinhas que são mais fáceis por enquanto. Pro vulcão eu vou só depois. Aqui mais duas. Ok, vamos descer. Tem aquelas ali para pegar. Eu tenho que passar para lá depois, mas primeiro eu tenho que ir lá liberar a fazenda. Aqui são 10, fiquei com 5 ali. Bom, e aqui libera para a gente ir para a fazenda. E agora a gente começa nessa parte daqui. Aqui a gente precisa de 20 nozes para eles arrumarem essa cabana. Eu vou pegar isso aqui para colocar essas coisas, colocar essas joias aqui também. E aqui eu já vou o quê? Limpar. Ok, preciso de 3. Vou colocar esse aspersor aqui. Aqui na ilha não precisa colocar espantalho. E bom, aqui a gente vai ter uma missão que um sapo vai pedir coisas pra gente. Ele vai pedir pra gente plantar exatamente isso que eu acabei de plantar, que é trigo, alho e melão. O primeiro que ele pede é o melão, na realidade. Depois eu acho que tem o alho e depois o trigo, se eu não me engano. É nessa ordem. Mas eu sempre planto já os 3 junto e espero ficar pronto, né? Só isso que eu vou ficar pra mim. Ok. Aqui a gente tem que cuidar das minhoquinhas que vão ser importantes, por isso que é bom limpar essa fazenda logo em seguida. Deixa eu passar aqui. Podem deixar nozes, então a gente tem que ir quebrando eles. Ó, aqui pegamos mais um. Tá, foi só um aqui. Aqui tem outro. Dois, pra cá não tem. Aqui dentro tem uma. Ali naqueles mexilhões a gente consegue 5 nozes, tá, gente? Por enquanto eu consegui só uma. Aqui a gente não pode chegar muito perto daquele bichinho. Ó, peguei mais uma. Aqui embaixo dessa pedra tem. E aqui também. Aí a. Pera, tem um. Aqui. Tava. Lembrando aqui, deixa eu pegar esse aqui. Aqui tem a missão da passarinha. Eu vou pular a cutscene, só que ela dá pra gente essa lembrança de guerra, que é muito importante a gente fazer essa missão, que dá nozes e receita também, mas eu vou fazer mais adiante, tá? Bom, aqui tem mais outra. Tem uma aqui. E uma aqui atrás, ó. Aqui não tem nenhuma para pegar, a não ser pescando depois. Aqui nessas gosmas, a gente pode pegar delas. Aqui dropou mais uma. Aqui. Ah, não, aqui é nessa daqui. Ali eu peguei nesse matinho aqui. Aqui tem outra. Só que deu 3 nozes, né? Aqui no lado vai ter outra. Por isso que eu falo, tem que vir com todas as ferramentas, porque senão, olha, realmente tu acaba se perdendo aqui, né? Mas aqui tem. Aqui, ó, a gente tem um puzzle que é das cores. Esse puzzle é difícil. Bom, daí aqui tem no meio um. Aqui a gente segue para essas florzinhas que tem aqui, ó. Vai até o final sempre. Aqui clica como se fosse um arbusto. Volta tudo. Cuidado para não se trancar ali. Aqui atrás tem mais outro. Ok, a gente tá com 23 nozes. A gente é obrigado a fazer a cabana para que apareça o sapo. Só que primeiro eu quero liberar lá na parte de cima, que é importante pra gente também. Aqui, ó, tem esse papagaio aqui. Eu acho que é mais importante aqui primeiro. Aqui é 10 nozes, lá é 20. E aqui é melhor porque a gente já pega mais nozes assim que a gente libera. Tá,
Aqui a gente vai precisar de bomba. Tem o cara aqui, né? Deixa eu ir longe. Ok, peguei os itens ali. Vou pular. Aqui é o cara que fica preso. E aqui dentro a gente pode pegar cogumelos e tudo mais. Por enquanto eu não vou pegar. Eu já vou colocar. Deixa eu. Cadê? Aqui, ó. Aqui é importante a gente pegar essas coisinhas porque vai ser interessante ali pro. Pra tenda. Não, aqui já peguei o bagulho do. Da cobra. Aqui em cima. Um aqui. Outro aqui. Aqui a gente passa tudo. E pega mais duas. Estamos com 17 no momento. Deixa eu vir aqui dentro, ó. Aqui dentro a gente vai ter que doar algumas coisas, né? É tipo um museu, um mini museu. E a gente tem que doar para que a gente consiga ganhar mais nozes e outras recompensas também. Aqui a gente pode doar esses dois e a cabeça da cobra já. O resto a gente tem que conseguir. Mas hoje a gente já pode fazer isso daqui, ó, que é um relatório. Ele pede para relatar quantas flores roxas tens e quantas estrelas. Bom, as flores são. Esse aqui, flores são 22. Ó, a gente ganhou mais uma noz aqui. E as estrelas são 18. Ok, estamos com 19 nozes. Aqui é isso. Aqui a gente pode conseguir também. Por isso que a gente tem a peneira, por causa daqueles itenzinhos ali, ó, que vão ficar nascendo. E esses itens é importante porque alguns vão dar pra gente itens que a gente tem que levar ali pra tenda. Então é bom a gente sempre ficar vindo aqui com a peneira e também pescar. Aqui a gente pode pescar esses itens assim, que são itens também para levar ali no na tendinha, tá? Deixa eu já doar isso daqui que daí já desocupa o espaço. Ok. Bom, aqui tem esses cocos. É sempre bom a gente ficar balançando esses coqueiros, porque além do coco normal, pode vir um coco dourado. E ele é importante também para a gente completar, para pegar as nozes e completar ali a parte da tenda, que a gente consegue pegar umas nozes dentro daquele coco dourado, tá? Eu vou voltar para cá, falta uma noz já para mim, liberar aqui. Então hoje eu vou fazer isso. Vou tentar pegar, na verdade. Mas normalmente pescando aqui no meio desse laguinho, a gente sempre consegue uma noz, pelo menos. Demora um pouquinho às vezes, mas vem. Ó, gente, peguei a noz que tava aqui. Então, nesse primeiro processo do primeiro dia, tu já consegue 40 nozes. Dá para conseguir mais se tu conseguir fazer aquele puzzle das cores ali, dos cristais. E se tu pescar mais também dá para te conseguir. Deixa eu aproveitar para fazer a casa aqui já, que daí eu já consigo dormir aqui, isso é ótimo, né? Ok, a casa tá pronta. Bom, já tá chovendo, né? Como vocês lembram, eu coloquei um totem de chuva. Deixa eu tomar o cafezinho e comer aquela comida ali. Bom, aqui já tá crescendo as coisas e ali já abriu a parte do sapo. Então a gente pode vir aqui falar com ele. Ó, cresce uma coisa rosa. Então é o melão. Eu tenho que esperar aquele melão nascer para continuar a missão com ele, tá? Aqui a gente não tem nenhuma minhoquinha por enquanto. Eu tenho que limpar essa parte toda. Eu quero ver se faço isso daqui a pouco. Eu vou tentar fazer o coisinha dos cristais e também quero ver se eu acho o passarinho por aqui. Tá, o passarinho não tá aqui. Aqui tem algumas gosmas, deixa eu passar por elas. E tentar fazer esse puzzlezinho daqui de cima. Ó, consegui três nozes aqui. Ó, aqui passarinho do norte. Então é uma rubi. Então, o rubi é o norte, que é o leste, sul e oeste, né? Eu vou deixar ali o da o vermelhinho e vou eu acho que eu vou lá para a cidade para fazer a missão da passarinha. Vou voltar para casa, então.
aqui o que que a gente tem que fazer com essa lembrança de guerra? A gente tem que levar a primeira pro quente e isso vai sempre desencadear uma outra, um outro item. Então é uma pro quente que leva para fulano, pro ciclano, mas já vou fazer essa aqui com vocês. Ó, tu mostra para ele vai falar umas coisas. Tá, ele deu um sal gourmet de tomate. O sal a gente entrega pro Gus. Ó, lá vem o Gus. Ele entrega uma rosa do Vale do Orvalho. Essa rosa a gente tem que entregar pra Sandy. Entregar pra Sandy. Entregou um controle pra gente. Esse controle é pro Jorge. Então a gente tem que ir lá entregar pra ele. Aqui. Ó, esse eu entrego pro Mago. E ele vai dar, tipo, uma isca pra gente que a gente tem que dar pro Willy. Toma, Willy. Bom, ele vai dar esse bracelete pra gente. Daí a gente tem que ir lá pra ilha de novo. Aqui tá chovendo. Eu já vou fazer chover amanhã de novo. Pra ver se vem outro pássaro. Bom, a passarinha não está aqui. Eu acho que precisa ser um dia ensolarado. Bom, gente, a passarinha ela não tá ali na rua. Então não tem como eu entregar coisa pra ela ainda. Mas aqui, ó. Eu limpei tudo. E me veio três pedaços de diário. Porque aqui a gente tem, tipo, os recados secretos. Só que a gente tem esses pedaços de diários. Alguns contam parte de histórias. E outros são importantes para que a gente consiga mais itens. Então, por enquanto, esses três são só parte da história mesmo. Aqui eu limpei tudo por quê? Porque daí tem mais chance de aparecer minhoquinhas. E é bom sempre não deixar nada cavado aqui. Porque daí demora mais ainda para aparecer essas minhoquinhas, tá? Passarinho. Aqui, é desse daqui. O verde vai deixar uma esmeralda. Aqui foi esse aqui. Então aqui a gente tem essas opções de ser os outros, né? Deixa eu colocar esses dois. Ó, foi. Ó, peguei um pedaço de coisa. Aquele recado que eu peguei lá é daqui. Ó, mais uma. Aqui tem coisinha, ó. Deixa eu passar pra cá. Ó, pegamos aqui a cauda fossilizada. Era isso que eu tava esperando pra vir. Esse a gente vai colocar aqui. Ó, esse é aqui. Falta essa parte aqui, essa parte aqui. Aqui, essa parte aqui a gente pega lá na fazenda, as minhoquinhas que eu falei. O morcego a gente pega dentro do vulcão, que eu não fui ali ainda pra mostrar pra vocês. E o sapo a gente pega ali na floresta. Pra entregar o medalhão do pirata, a gente vai entregar aqui pra ela. Eu vou botar aqui pra pular. Ela dá cinco nozes pra gente. Outra coisa que a gente tem que fazer também é aqui na fazenda a gente tem que plantar coisas que a gente vá pegar e vá sumir. Como assim? Não pode ser plantações que renasçam. Por exemplo, fruta antiga, tomate, essas coisas não pode. Tem que ser coisas que não vão renascer, que quando a gente pegar vai vir algumas nozes. Tem essa possibilidade também, tá, gente? E aqui a gente tem que ficar sempre cuidando se tem minhoquinho ou não na parte da fazenda pra gente terminar a parte lá da tenda. Aqui eu vou tirar os mexilhões, peguei mais uma noz. Aqui nos mexilhões o total são cinco nozes, tá? Bom, aqui a gente nunca veio no vulcão, então eu vou aproveitar para ir. Aqui a gente pode pegar muitas e muitas nozes na parte de exploração. Eu ainda não cheguei no final, é a primeira vez que eu tô vindo aqui, então tem que cuidar bastante, porque tem muitos monstros, tem muitas coisas, então tem que cuidar. E bom, gente, a gente chegou aqui no final do vulcão. Aqui sempre tem mais duas nozes também. Tu pega uma aqui. E outra aqui também. Consegui também três pedaços de diário. A gente conseguiu essa, que é sobre a própria Ford, que a gente tá aqui. Tem esse aqui, que é um recado sobre as nozes e mais um outro item. E esse daqui é sobre o vulcão mesmo e sobre a forja. Não tem nada de interessante. Consegui um morcego que ele é importante lá para a tenda. Aqui a gente sempre tem que vir para abrir, caso eu queira ir diretamente para a forja ali, aquela parte ali já tá aberta. Bom, eu vou vir aqui na tenda. Ali no vulcão eu já peguei mais algumas nozes.
E a gente tem que ficar voltando ali para pegar o resto que falta também. Ah, eu peguei dois morcegos. Tá, coloquei esse daqui. Vamos coletar mais uma noz. Estamos com 22 nozes no momento. Deixa eu já aproveitar e ir ali para fazer o resort. Bom, para fazer o resort é só chegar aqui no papagaio, digamos assim, no passarinho, e mandar ele fazer o resort. Isso é muito importante para gente, para que possa liberar este lado aqui. Aqui a gente pode deixar o resort aberto para que as pessoas possam vir, mas caso tu queira, tu pode vir aqui e deixar fechado também. Eu, particularmente, gosto de deixar fechado por um tempo. Bom, aqui no lado a gente tem alguns puzzles. Tem o puzzle da sereia, mas é dia de chuva. Aqui a gente pode pescar uma noz. Ok. Aqui a gente pega outra. E aqui tem a dos piratas, que é bem importante também que a gente pega três nozes com eles. Mas aqui também tem outra. Aqui a gente tem que jogar esses dardos, tem que ir jogando no meio até conseguir a pontuação. São 301 pontos e a gente tem que terminar o mais rápido possível, né? O melhor é colocar aqui no meio sempre, né? Tentar pelo menos. Ou nesses que tá escrito 3 e 2. Ixi, fui no 1 aqui. Ó, acertei no 3, ele deu 60 pontos. E assim a gente vai indo até terminar. 73. 23. Aqui a gente pode colocar no 20. E no 3. Tem que terminar certinho, tá? A gente não pode terminar com pontos a mais. Então, tipo, tinha que ser 23 pontos. Que a gente ganhou uma noz. Agora de novo, só que vai diminuindo os dardos. Antes eram, não lembro quantos dardos eram, agora eles deram 15 dardos. Bom, terminei mais outro, mais outra noz, e esse é o último com menos dardos ainda. Eita, errei feio essa. Deixa eu colocar ali no 3 para ir um pouco mais rápido. Eita. Nossa, se eu errei feio. Bom, terminei. Ficou dois dardos ainda. Ok, e aqui a gente consegue as três nozes. Aqui é só isso mesmo. Bom, amanhã eu preciso que chova para fazer o puzzle da sereia. Então já vou aproveitar pra. Eita, esse aqui, não é esse aqui. A outra tá guardado. Ah, gente, vale lembrar que os piratas eles aparecem aqui a partir das 8 horas da noite em dias pares, não chuvosos. Então, para fazer a parte dos piratas, tem que ser dias que não estejam chovendo e que sejam dias pares, tá? Deixa eu ficar pescando aqui um pouquinho para ver se eu vou pegar outras nozes também. Bom, gente, não peguei nenhum peixe, mas vou usar o totem de chuva aqui antes de dormir. Para que chova amanhã e eu possa fazer o puzzle da sereia. Como vocês podem ver, já tá chovendo. No outro dia, eu consegui aquele recado secreto, aquele
página diária que a gente tem que pegar aqui no cantinho, ó, vem uma pérola e outra noz dourada também. A gente vai precisar pro Puzzle da Sereia esse bloco de flauta aqui. E esse bloco a gente consegue com a Robin, a receita. Só que a gente tem que fazer amizade com ela e vai acontecer uma cutscene lá na carpintaria e ela vai dar a receita desse bloco pra gente, tá? Daí a gente vem aqui com esses blocos. A sereia já tá ali, então a partir desse daqui, ó, a gente tem que colocar essas coisinhas. Eita, botei um errado. E bota aqui. E daí tu tem que clicar, tu não tem que ficar passando, tu tem que clicar neles, tá? Daí tu vai clicar duas vezes nesse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E tu passa por todos eles e volta. E aqui ela dá mais 5 nozes douradas. Só dá pra pegar uma vez, né? Mas se tu ficar passando aqui, ela fica feliz e fica abanando pra gente. Pra ver se nasceu graminha. Não está nascendo graminha. Eu precisava que nascesse mais essas gramas. Pra ver se vem... Ah, veio sapinho. Não vou mais reclamar. Veio sapinho. Normalmente aqui enche de grama e vem bastante. Tipo, no primeiro dia eu já consigo sapo. Nesse save, não sei porque não teve muita grama e demorou pra vir o sapo. Bom, aqui, então, a gente vai falar com ele pra doar o sapo. E, bom, vai faltar essas duas partes aqui. E essas duas aqui, que é da cobra. Deixa eu coletar a recompensa. Mais uma outra noz, tá bom. Deixa eu ver se tem algo pra cá. Bom, nada de interessante. A lojinha ali embaixo eu já fiz. E eu queria fazer ela porque a gente pode trocar os cocos normais por cocos dourados. E esses cocos são importantes para que a gente possa abrir eles e vir uma parte que tem do... dali da tenda, que é a cabeça do bicho, e também uma noz dourada. Só que ele só aparece ali pra gente poder trocar depois que a gente abrir o nosso primeiro coco. Já tô aqui no Clint pra abrir os cocos dourados que eu tenho aqui. Deixa eu abrir o primeiro. O primeiro sempre vem a nós, tá? Já estamos aqui na ilha novamente. E aqui tem também sementes de tubérculo de inhame coco. Eu já vou plantar essas sementes, que elas vão ser bem importantes pra gente conseguir as nozes douradas da parte da plantação. Então, essas sementes a gente não precisa regar desde que a gente plante perto da água. Então, por isso que eu tô cavando essa partezinha aqui. Pra já ir colocando. Eu vou ficar pescando aqui nesse laguinho, porque a gente consegue também pegar algumas nozes pescando. No total são 5 nozes pescadas, só que não precisa ser num único lugar, pode ser em toda a ilha de gengibre. Então a gente tem que ficar pescando mesmo até vir. Já peguei mais algumas nozes aqui dentro do vulcão. Vou mandar já fazer aqui a pontezinha, que daí a gente não precisa usar o regador aqui na entrada. Mas vale lembrar que é sempre importante trazer o regador aqui pra dentro do vulcão, porque lá pra dentro pode ter alguma coisa que faça que a gente precise usar o regador, tá? Às vezes tem alguns que não tem caminho, não tem nada, então prejudica, tá? Bom, vou aproveitar para pescar mais um pouco para ver se eu consigo pegar a noz que falta, tá? Já peguei ela, tá bom.
aproveitar esses dentes de dragão aqui para comprar a árvore de banana, porque ela é importante pra gente. Ela demora 28 dias para crescer, então é bom a gente já ter ela. Bom, tô com a muda aqui de bananeira, e essa muda a gente pode plantar em qualquer lugar aqui da fazenda, da ilha, que ela vai produzir em qualquer estação, em qualquer dia e tudo mais. Vai ficar produzindo direto depois de crescer. Lá na fazenda normal, dentro da estufa, ela vai funcionar também direto, mas fora da estufa ela vai funcionar só no verão. Então ela é uma árvore de verão, tá, gente? Eu vou plantar ela aqui pra baixo mesmo. Não, vou plantar lá em cima. A gente não vai usar essa parte aqui mesmo, vou deixar ela aqui pra... Vai, não dá pra plantar. Ah, tá. Vou deixar aqui, ela vai demorar, como eu falei, 28 dias pra crescer. Passei alguns dias aqui pra deixar pra crescer esse melão logo e a gente fazer a missão do sapo. Ali o melão já tá pronto, o alho também e o trigo. Então a gente vem aqui no sapo, conversa com ele. Ó, ele fala que é uma coisa suculenta e rosa. A gente bota aqui sim, que a gente já... fez crescer, e ele vem aqui ver o melão. Infelizmente, essa cutscene não dá pra pular. Ok. Aqui a gente ganha 5 nozes. Agora ele pede um outro item, que é o trigo. Ok. Mais 5 nozes. E agora o alho. Bom, essa é a última coisa, ficamos com 22 nozes no total aqui, né, no que a gente tem atualmente. Eu já vou aproveitar essas aqui, eu ia fazer o teletransporte, mas vou fazer o coisa do passarinho, que é mais fácil pra gente. Eu peguei os cocos que eu tinha e troquei pro coco dourado e abri todos eles. Acabou que não veio o item que a gente precisa. Eu vou pegar aqui mais cocos, vou abrir esses coisinhas pra ver se vem mais desses, né? Falta 2 nozes. Bom, agora falta 1 noz aqui nessas coisinhas. Tem que ter sorte mesmo pra vir essas nozes. Bom, a princípio veio as nozes que faltavam. Aqui ficou pronta essa parte. Deixa eu colher pra ver se vai vir alguma noz. Veio uma já. Tá, veio uma noz daqui. Aqui são 5 nozes da parte de plantação. Então dá pra gente plantar mais. Eu até já tenho mais coisas pra plantar aqui. Vou pegar as sementes. Aqui tem 14. Se eu não me engano, eu não lembro se dá pra trocar mexilhão ou o fragmento de osso por mais sementes. Eu já vou ver isso daí. Deixa eu vir aqui. Ah, é por osso mesmo, fragmento de osso. Tem mais alguma coisa aqui por fragmento de osso? Tá, mas essas coisas depois. Deixa eu pegar aqui bastante, então, pra gente terminar de plantar. Plantar tudo que a gente tem que plantar pra ver se consegue as outras nozes. Que na parte de plantação a gente conseguiu só uma. Bom, peguei mais uma noz aqui. Então, provavelmente a gente já terminou de pegar todas as nozes que tinha que pegar aqui no vulcão. Não preciso pegar mais nenhuma, né? Fazenda. Finalmente apareceu algumas minhoquinhas aqui. Vamos ver. Bom, conseguiu coisinha já que eu queria. Isso aqui é a outra partezinha que faltava. Aqui tá crescendo as coisas, a árvore tá crescendo. Eu já tô passando alguns dias aí, já que não tem muita coisa pra fazer. Bom, gente, a plantação já cresceu aqui. Então vamos colher tudo pra ver se a gente pega as outras 4 nozes que faltam na parte da fazenda. Ó, pegamos mais 1. 2, 3. 4. Bom, a princípio, em relação às nozes que... a gente pega na parte de plantação, a gente já pegou. Agora só falta as outras mesmo, que tá difícil de conseguir. Espero que logo em seguida a gente consiga. Olha aqui, gente, o que, que eu achei. A minhoquinha amaldiçoada, desgraçada, que aparece ali. E faz com que impeça que apareça outras minhoquinhas, né? É difícil aparecer mais de uma. Daí só tem uma ali e já prejudica, né? Ah, peguei. Nossa, é bem a coisa que eu preciso. Consegui pegar ali. Nossa, achei que não ia conseguir pegar.
Vamos lá, espero que eu tenha sorte. Já veio o que eu quero, que é a cabeça do bicho. Veio mais uma árvore de manga também. Bom, já cheguei aqui na tenda. Deixa eu colocar as coisas que faltam. Aqui falta só a cabeça do bicho. E aqui falta uma parte só da cobra. Deixa eu coletar a recompensa. 6 nozes e uma árvore de banana. Para crescer, temos a nossa primeira banana já para fazer a missão que falta para a gente conseguir mais algumas nozes. Deixa ali uma parte da selva para mostrar para vocês aonde que fica a parte da banana que a gente tem que colocar ali. A gente tem que colocar nesse santuário aqui, ó. A banana. Aí ele vai dar 3 nozes pra gente. A Que última bom, página acho do diário tá aqui. Eu só tenho que sair aqui do vulcão e pegar a noz que falta em relação às páginas do diário. Aquela última página do diário manda a gente vir aqui e ao cavar a gente consegue a noz dourada e um ovo de avestruz. E bom, gente, finalmente conseguimos a última parte que falta da cobra. Vou aproveitar e já vou levar lá na tenda, porque daí vamos conseguir todas as nozes. Essa parte das nozes realmente é demorado para fazer, porque a gente depende muito da sorte, principalmente na parte da tenda. Como vocês viram, quando eu comecei esse vídeo, eu tava na primavera deste ano e agora eu já estou no outono. Então depende muito da sorte. Então a única coisa que faltava era a outra vértebra da cobra. Já conseguimos aqui. Deixa eu vir aqui. Eu vou pular a cutscene. Aqui a gente fala com ele para coletar as recompensas, que é 3 nozes douradas. Ele vai dar a muda de mangueira pra gente também. E, além disso, ele deu a receita para fazer a incubadora de avestruz. E assim a gente consegue as 130 nozes. Eu fiz uma ordem cronológica aqui para vocês verem que depende muito da sorte. E também as primeiras nozes que vocês conseguem pegar, né? As primeiras são bem fáceis, né? Que a gente consegue pegar no chão, entre outros lugares aí que eu mostrei pra vocês. Eu vou pedir para vocês não esquecerem, por favor, deixar o like, gente. Esse vídeo foi muito trabalhoso. Só para vocês terem uma ideia de bruto, eu tive 5 horas, então eu preciso que vocês deixem um like, compartilhem esse vídeo, deixem comentários, que isso é muito importante mesmo, tá? É um trabalhão fazer esse tipo de vídeo e eu conto com a ajuda de vocês. Muito obrigada por todos que estão sempre apoiando aqui o canal, tá? Não esqueçam que aqui embaixo tem um link pro Discord do canal e lá tô notificado cada vez que tem um vídeo novo, cada vez que eu começo uma live, entre outras coisas. E, bom, é isso. Eu só vim mostrar para vocês mesmos como que pega 130 nozes em ordem, digamos que cronológica. Principalmente a parte do começo, o pessoal às vezes se perde. E eu mostrei todas aqui para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mas, bom, é isso. Então hoje eu vou ficando por aqui. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo!